Galera, tô aqui com essa TV da LG que ela estava com problema. Ela acendia o backlight quando botava na tomada, acendia o backlight dela, porém não aparecia nada. O display não executava nada. Desligava e ligava no botão de sensor que tem aqui do lado, porém não aparecia imagem. E eu vou contar o que é que eu fiz para consertar ela. Medi as tensões daqui, os terminal aqui, desse terminal aqui, conforme tem explicando aqui nas trilhas, e vi que tava tudo ok. Depois eu parti para essa parte daqui, tirei, desconectei, olhei tudo, não vi nenhum problema aqui. A princípio eu pensei que fosse essa placa aqui que tava ruim, porém não tava com nenhum problema aqui. Aí parti para a placa principal. A placa principal fui fazendo os testes de tensão. Inclusive eu tenho outra televisão aqui, que é o do modelo parecido, e ela está funcionando. Porém essa daqui tá com a tela com mancha, mas dá para ver, é bem parecido o modelo. Testei as tensões nessa daqui e descobri uma tensão que estava diferente nessa placa principal aqui com essa outra. Na trilha aqui, no componente IC402, eu constatei aqui que estava com a tensão diferente da placa lá. E resolvi trocar esse IC com a sucata que eu tenho aqui. Inclusive a sucata está aqui no chão. Eu vi um componente similar e troquei. Fiz a troca e botei na energia, a TV já deu imagem. E para vocês verem aí, ó, componente IC402, componente que tava com as tensões diferentes, substituí a tela e a TV funcionou. Valeu, galera!